Você acha justo o futebol brasileiro ser punido pela FIFA e pela Comebol? Sim ou não? Entra no YouTube, Jovem Pan Grupo Rick, deixa o seu voto por lá, daqui a pouquinho a gente atualiza o resultado. Liane Júnior, você acha justo o futebol brasileiro ser punido? Boa tarde. É, aí a questão não é nem de ser justo ou ser injusto, né? É a legislação da FIFA, da Comebol, que impõe nos seus artigos, né, a punição para quem interfere de forma terceira nos negócios do futebol. Então a FIFA já enviou notificação para a CBF, para a Comebol sobre esse caso, e a tendência é que o futebol brasileiro possa sofrer algumas sanções, né? A pior delas é a exclusão dos times brasileiros, inclusive a seleção, das competições que são organizadas por essas entidades, tanto pela FIFA quanto pela Comebol. Ou seja, né, isso pode respingar de repente aí até, não sei se vai dar tempo, mas no Fluminense, que está classificado para disputar o Mundial de Clubes. Já pensou? A FIFA manda uma notificação, exclui o Fluminense da competição porque é um time brasileiro e está tendo uma intervenção na FIFA. A gente vai ouvir daqui a pouco o Andrei aí, que é advogado, né, especialista no direito esportivo, para falar mais destes desdobramentos. Mas a seleção brasileira ontem teve sorteio para a Copa América, né? Pode ser excluída da Copa América, né? Os times que estão se classificando para Libertadores do ano que vem, de repente, podem não disputar a competição, a Sul-Americana, né? Então vamos ver qual o desfecho desse caso, porque está havendo uma interferência clara aí no comando da CBF, e a FIFA não está aceitando muito isso. Alexandre Serechal, justo ou não? Boa tarde. Boa tarde, Tetê. Boa tarde aos meus colegas e também ao nosso ouvinte presente aqui sempre no Bate Pronto Curitiba, na Jovem Pan News, 107.1 FM, e também no nosso YouTube Jovem Pan Grupo Rick. Olha, Tetê, justo é, mas a questão, eu li várias reportagens sobre o assunto, não deve acontecer, porque a FIFA costuma participar e dar essas punições mais severas em casos onde há uma severidade maior também. Por exemplo, ditaduras que têm envolvimento com o futebol e que têm uma prática diferente com o esporte no país. Aconteceu na Guiana, por exemplo, uma punição da FIFA nessa magnitude. Imagino que não deve acontecer. Inclusive, uma reportagem da ESPN hoje mostra que, conversando com fontes da FIFA, não está no radar uma punição nessa categoria. Mas o que aconteceu no futebol brasileiro e o afastamento do presidente da CBF pela justiça comum é contra o regulamento da FIFA. E aí a gente pode ter cenas no futuro dos próximos capítulos. Acredito que não vai dar tempo, por exemplo, de punir o Fluminense no Mundial de Clubes. Agora meio-dia e 11. A melhor resenha do rádio. Bate Pronto Curitiba. Todos os esportes e os grandes campeonatos estão na KTO.com. Entra lá, dá uma brincada. KTO.com, onde a diversão acontece. E o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro, TJRJ, destituiu Edinaldo Rodrigues da presidência da CBF e nomeou o presidente do STJD, José Perdiz, para o cargo. Em 30 dias vai ter uma nova eleição, porém ainda cabe recurso por parte do Edinaldo. A votação final foi finalizada com 3-0 pela destituição. Então, o mandatário. Os desembargadores Mauro Martins e Mafalda Lucchesi e o relator Gabriel Zéfiro votaram pela destituição. A gente conversa ao vivo agora com o advogado Andrei Kampf para explicar um pouquinho mais sobre esse assunto. Uma ótima tarde, Andrei. Seja bem-vindo mais uma vez ao Bate Pronto Curitiba. Oi, TT, prazer conversar contigo, prazer conversar com Linhares, com toda a audiência do Bate Pronto, mais uma vez sobre um tema polêmico, que independentemente da leitura da justiça comum, independentemente da leitura jurídica, existem interpretações para os dois lados, sem dúvida nenhuma é um gol contra para o futebol brasileiro. A gente fala em profissionalização, a gente fala em SAF, a gente fala em investidores colocando dinheiro num produto sério, e a gente tem uma situação como essa. A principal entidade do futebol brasileiro sendo questionada na justiça comum e tendo aí a última eleição do mandatário, do principal mandatário, anulada pela justiça comum. E, obviamente, isso pode trazer desdobramentos muito sérios. Eu já vi alguns comentários muito inteligentes das pessoas que se informam, obviamente, dentro do bate-pronto. Linhares, por exemplo, trouxe uma colocação muito inteligente. É difícil que a gente visualize uma punição
rigorosa contra a seleção brasileira, por uma série de questões, uma questão política, obviamente, uma questão de negócio. O Brasil, ele puxa dinheiro para a FIFA e puxa dinheiro para o futebol. A participação da seleção brasileira em grandes eventos, ela passa a ser importante também para o futebol. Agora, que existe caminho para uma punição, existe. A gente fala em autonomia esportiva, é justamente a capacidade do futebol de se auto-organizar. E por que que precisa ser assim, TT? Porque o futebol precisa ser o mesmo no Brasil, na Tailândia, na Turquia e no Irã. Imagina a legislação do Irã mudando as regras do futebol ou definindo o futuro do futebol, que é uma legislação completamente diferente da legislação brasileira, que é completamente diferente da legislação italiana. Então o futebol, ele é autônomo, ele tem um sistema jurídico próprio para resolução de disputas. E quando a gente fala em organização e funcionamento dentro dessa autonomia necessária, que inclusive é protegida pela nossa Constituição, está lá no artigo 217, TT, no inciso 2º, que as entidades esportivas, elas têm autonomia com relação à organização e funcionamento. Então essas questões precisam ser resolvidas internamente. O artigo 5º também traz essa liberdade associativa, que também precisa ser protegida. Mas obviamente que essa associação, nós todos do Bate Pronto resolvemos montar um esporte para nós, a gente vai ter liberdade para montar essas regras. Agora a gente não pode fazer nada fora da lei, fora daquilo que o direito estatal traz. A grande discussão é essa. Há algo feito fora da lei, feito fora daquilo que a legislação brasileira permite, aí existe, obviamente, um caminho para o Poder Judiciário agir. Agora, se é dentro da organização, dentro de regras de governança, que são próprias de entidades associativas, entidades privadas, é sempre importante a gente lembrar, TT, por mais que as pessoas assumam a seleção brasileira como um patrimônio nacional, ela é uma associação privada, ela é particular, sim. Quando a gente torce pela seleção brasileira, a gente está torcendo por um negócio. Então, obviamente que tem o próprio poder estatal, tem limitações com relação à atuação dentro dessa entidade privada. Ô Andrei, boa tarde, tudo bem? A FIFA enviou uma correspondência para a CBF, encaminhou também para a Conmebol, assinada por Kenny Jean-Marie, para o Alcino Reis Rocha, que é o secretário-geral aí da CBF, citando o artigo 14, parágrafo 1º, e o artigo 19 do Estatuto da FIFA, que essa intervenção estaria ferindo estes dois artigos e esse parágrafo. O que é exatamente esses parágrafos e estes artigos dizem e que a CBF estaria desrespeitando e que seriam os artigos passíveis aí de a CBF receber uma punição, hein, Andrei? Boa, Linhares. Exatamente em cima disso. O movimento privado, ele precisa ter, para trazer segurança jurídica para ele, que o jogo seja resolvido dentro de campo e que não haja muita interferência externa. E a interferência do Estado é sempre complicada. Voltando, imagina o Estado do Irã interferindo num resultado de jogo, imagina o Estado da Turquia interferindo num resultado de jogo, o Estado italiano interferindo num resultado de jogo. Então ele cria um movimento para resolução de disputa, que é um movimento interno. Então o sistema jurídico do esporte, disputas no tribunal da FIFA e com grau de recurso ao Tribunal Arbitral do Esporte, que é o TAS, ou CAS, Corte Arbitral do Esporte. Então ele criou uma cadeia jurídica para resolução de qualquer tipo de conflito interno que diz respeito à organização e ao funcionamento. Eleição, por exemplo, é da organização e do funcionamento da entidade esportiva. Então ela cria esse movimento. E o que que ela faz para inibir que clubes, federações, pessoas que fazem parte da cadeia associativa busquem o poder judiciário para resolver essas questões? Ela coloca cláusulas lá dentro, punitivas, para quem tomar esse caminho. Olha, está aqui, tu tem um contrato de adesão, quem se associa ao movimento privado do futebol, clube é associado, atleta é associado, dirigente é associado, no momento que eu entro no clube já estou me associando nessa cadeia do futebol. Então eu passo a ter que cumprir as regras dessa cadeia do futebol. Linhares, é como se a gente assinasse um contrato de adesão. É um contrato de adesão, ele está pronto. Eu quero fazer parte desse movimento, está aqui o contrato de adesão. Bota teu nome, botei meu nome. Então tu passa a ter que respeitar essas regras. Claro que essas regras não podem ser ilegais. Agora, está lá que os clubes, nem ninguém
possa, obviamente, entrar na justiça comum sem resolver as questões relacionadas ao esporte, organização e funcionamento dentro dessa organização privada. E mesmo se há uma interferência de terceiro que mude essa organização privada, aí a FIFA pode intervir. E são várias as punições, desde multa até uma exclusão de campeonato, por exemplo. Agora, a gente não viu, como já foi comentado aqui, nenhuma grande seleção punida e punida com rigor em função disso. Já se viu seleções menores em função de interferência de terceiros. Agora, claro que o caso é grave, levanta uma série de interrogações e o futebol brasileiro fica, assim ameaçado, de acordo com o que traz, muito bem trouxe, o Linhares, a FIFA, no seu estatuto, nos seus regulamentos, replicados, inclusive, pela CBF, que também fala da proibição de se discutir questões relacionadas ao esporte na justiça comum. Boa tarde, Andrei. Alexandre Senechal aqui, comentarista do Bate Pronto. Prazer falar contigo. Já deixo aqui também uma reverência pelo profissional que você foi como jornalista esportivo também. Então, muito prazer mesmo em falar com você. Sobre essa questão, você falou sobre possíveis penas que poderiam haver. Eu até trouxe no destaque inicial essa questão de federações que foram punidas, de fato, nesse tipo de ação por ditaduras que interferem nas entidades esportivas, nas confederações de futebol, como aconteceu, por exemplo, lá em Vanuatu e também na Guiana. É muito extremo, é muito diferente. Na prática, pela tua experiência, pelo que você conhece do direito esportivo, o que você acha que poderia ser uma punição factível, de fato, pela FIFA em relação ao Brasil, à CBF, enfim, ou até aos clubes e à seleção brasileira, que a gente possa, de fato, trabalhar ou que a gente possa, de fato, entender que possa acontecer? Obrigado. Ô Alexandre, eu acho que essa pesquisa, esse registro histórico, ele é muito importante, porque quando a gente vai analisar uma questão jurídica, seja na área do esporte, seja em qualquer outra área, é fundamental a gente encontrar jurisprudência, é fundamental a gente encontrar o que já houve em questões parecidas. Essas questões da Guiana, por exemplo, foi uma interferência do Estado, ou seja, o poder público, o Lula colocando um interventor na Federação de Futebol por lá. Lula colocando um interventor na CBF, por exemplo. Como chegou a se comentar há algum tempo da possibilidade do Bolsonaro colocar um presidente na CBF. Isso aí seria um grande absurdo. E aí eu falaria, assim, uma punição mais rigorosa, como o banimento do Brasil das eliminatórias para a Copa do Mundo. Agora, isso traz para o futebol, e a gente sempre precisa entender que mesmo em questões jurídicas, o aspecto político às vezes tem peso. A gente viveu recentemente um caso de impeachment de um presidente, da presidente Dilma, e a gente sabe que questões políticas e econômicas acabaram pesando muito dentro daquele julgamento no Congresso Nacional. E a gente tem agora, dentro da FIFA, uma grande interrogação e um grande problema, porque a seleção brasileira ela é muito forte, não só politicamente, mas economicamente para o negócio do futebol. Então, se falar em banimento, é algo possível, sim, diante do que traz o ordenamento, diante do que traz os regulamentos da FIFA. Agora, é algo muito improvável diante do tamanho do Brasil, diante do que aconteceu. Até porque a eleição do Edinaldo ela foi viabilizada através de um termo de ajustamento de conduta, o famoso TAC, que foi celebrado entre a CBF e o Poder Público, o Ministério Público, e que viabilizou a eleição. Ou seja, houve uma interferência do Poder Público para que a eleição acontecesse também. Então tem uma série de desdobramentos jurídicos que a gente precisa observar e que a gente precisa analisar. O que pode acontecer? Provavelmente uma grande composição política e uma pena mais branda de multa para a CBF em função disso. Eu apostaria hoje numa multa para a CBF em função disso. Não acredito numa punição mais grave, perda de pontos nas eliminatórias. Talvez seja algo que eu não descartaria, mas acho como pouco provável. Agora, a eliminação, exclusão do Brasil do sistema FIFA, eu colocaria como algo... Eu não coloco impossível, porque no direito é difícil a gente encontrar e colocar essa palavra impossível, mas eu não vejo possibilidade disso acontecer. Viu, Andrei, só para complementar, pelo tamanho da seleção brasileira, ou você acha que isso interfere neste caso? Interfere. Eu acho que pelo tamanho da seleção brasileira também. Eu acho que o caso que se apresentou e que a gente tem a jurisprudência, você trouxe muito bem, são casos de uma interferência ainda mais evidente. É o poder público, o Estado, o presidente, nomeando um presidente de uma instituição privada, que faz parte de uma cadeia associativa global, transnacional. Então existe a possibilidade de uma punição mais severa. Ali é um caso extremo.
caso do Brasil não chega a ter essa gravidade. Então, juridicamente, seria muito mais difícil uma punição com esse rigor, mas a questão política torna ainda mais improvável. O Andrei. Andrei, agora a gente está acompanhando, inclusive, a postagem que você fez aí no Lei em Campo, né? Essa ação foi motivada pela saída do caboclo, que teve denúncias de assédio, né? Houve alteração aí nos critérios dos votos, dos pesos. E qual é a alegação nesse momento para se retirar o Edinaldo do comando da CBF? Qual é a motivação dessa ação para tirar o Edinaldo? E quem, na verdade, está por trás disso? Porque fala-se que até o Ricardo Teixeira está nesse movimento aí para tentar reassumir o comando do futebol brasileiro. Você tem alguma informação também nesse sentido, Andrei? Só o que circula na imprensa, né? De que seria um movimento político de algumas pessoas relacionadas à CBF inconformadas com a gestão do Edinaldo. Mas eu não tenho confirmação absolutamente de nada com relação a isso. O que que acontece? Lá a eleição do Rogério Caboclo foi questionada em função do peso diferente de times da Série A e Série B do Campeonato Brasileiro. Então não haveria uma isonomia na eleição, o que para mim, aí a minha análise jurídica, um grande erro judicializar isso e também fazer com que o Estado altere um regulamento de uma instituição privada. Regulamento de instituição privada, desde que não agrida a lei, tem que ser estabelecido pelas pessoas que fazem parte dessa cadeia associativa. Vamos voltar para o nosso jogo de dominó aqui do bate-pronto. Nós oito estabelecemos as regras, e quem vai ser o presidente, nós oito vamos estabelecer como é que vai ser feita essa eleição. E não pode ter uma interferência externa aí. Mas tudo bem, houve uma interferência externa lá atrás dentro do processo. E aí o que aconteceu? Para a eleição do Edinaldo acontecer, houve um ajustamento, um termo de ajustamento de conduta, depois da ação movida pelo Rogério Caboclo, em função dessa eleição e dessa intervenção do Estado com relação à eleição e o peso dos votos, um termo de ajustamento de conduta entre a CBF e o Ministério Público do Rio de Janeiro, estabelecendo um novo critério para votos. O Ministério Público levantou o ok, o Poder Judiciário deu ok, e a eleição aconteceu. Só que agora, naquele momento, melhor dizendo, o Gustavo Feijó, vice-presidente da CBF, entrou com uma ação dizendo que aquele termo de ajustamento de conduta não poderia ser homologado por um juiz de primeira instância. Isso que foi julgado agora, eles disseram, o Tribunal de Justiça disse, que aquele termo de homologação, de ajustamento de conduta, não poderia ser confirmado naquele momento. Em função disso, o termo é nulo e a eleição do Edinaldo também acaba sendo anulada, então convoca uma eleição para 30 dias. O John Textor, o presidente do Botafogo, também elaborou um documento, ameaçou entrar na Justiça Comum. O documento, inclusive, já foi rejeitado pelo STJD. E a gente tem um caso que eu até lembrei quando você comentou aí na rede social do caso do Botafogo, referente ao Coritiba, lá em 1989, que ingressou na Justiça Comum, né, contra uma decisão do STJD, e o Coritiba acabou rebaixado, punido pela FIFA, pela CBF, rebaixado da primeira para a terceira divisão. Então a gente já tem casos, né, de que a Justiça Comum foi acionada e nesse do Coritiba, o Coritiba sofreu a pior das punições que ele podia sofrer, e foi pelo Ricardo Teixeira que numa canetada mandou o Coritiba para a terceira divisão. Poderia acontecer com o Botafogo agora, se o Botafogo não sei se vai ingressar na Justiça Comum, e a Justiça Comum interferindo também na CBF, né? São casos que são análogos, né, André? Eles estão conectados de alguma forma um com o outro, não? Sem dúvida nenhuma, Linhares. Essa é a grande discussão do movimento jurídico do privado do esporte. Lá atrás, o Pierre de Coubertin, que é o pai das Olimpíadas, já dizia que o esporte tentaria fugir do Leviatã chamado Estado. Ou seja, fugir da interferência estatal. Porque a gente não pode ter um Estado controlando o jogo é transnacional, as regras precisam ser as mesmas no mundo inteiro. E esse controle precisa ser privado, porque é uma associação global, transnacional, privada. Então, por isso que se criam regras para se impedir esse acesso à justiça comum. Não que seja proibido entrar na justiça comum, porque senão no Brasil seria algo muito grave.
Seria algo que iria ferir justamente o artigo 5º da Constituição Federal, que fala do direito de ação, que é o direito de todo brasileiro de procurar justiça quando se vê agredido em algum direito. Agora, a própria Constituição traz no artigo 217 uma limitação a esse direito de ação, ou seja, só depois de esgotadas as instâncias da justiça desportiva se pode procurar a justiça comum para se dirimir algum litígio que haja com relação à organização e funcionamento. Então, o sistema do futebol se organiza para isso. O caso do John Textor é muito parecido. Obviamente que o John Textor tem um sistema jurídico, um departamento jurídico do Botafogo muito competente, eu conheço várias das pessoas que trabalham por lá, e orientaram ele de que esse não é um caminho possível, tanto que logo depois dessa ameaça, o John Textor entrou com esse relatório na justiça desportiva. Apesar de ser um absurdo, de não dar absolutamente nada, ele tomou o caminho jurídico possível. Ele pode ser processado e condenado por litigância de má fé? Até acredito que sim. Porque, obviamente, o departamento jurídico sabe que aquilo não iria interferir em absolutamente nada no campeonato. É só um documento que ele poderia ter entregue para a CBF, para análise, para se tentar aperfeiçoar a arbitragem do Brasil. Agora, com relação à justiça desportiva, resultado de campo, é um documento muito fraco juridicamente. Então, o esporte cria esses mecanismos justamente para se proteger dessa interferência externa e pune com rigor quem não respeita esse tipo de conduta. O Coritiba teve lá atrás, ainda, você diz bem, numa canetada da CBF, porque o sistema jurídico privado do esporte, ele começou a se organizar depois disso, ele começou a criar instrumentos, a definir políticas, a criar regras justamente depois disso para tornar mais forte esse movimento, para ir ganhando credibilidade e ganhando legitimidade. Andrei, boa tarde, Rogério Scarione aqui. Eu queria saber em relação a essa questão da interferência externa, se essa decisão dos desembargadores pode ser visto pela FIFA como uma interferência externa na CBF e o que isso poderia acarretar de punições ao futebol brasileiro. Desculpa, eu só não entendi o início, Rogério. A interferência de quem? A interferência externa na CBF, né? A decisão dos embargadores ser considerado, sim, uma interferência externa. E caso, né, isso acontecesse, o que a FIFA poderia acabar estar punindo o futebol brasileiro? Sim, não sei se vocês vão lembrar, o Rogério é muito mais novo, mas o Linhares, que é contemporâneo, e a TT também é muito mais nova, mas assim, eu e o Linhares lembramos bem do episódio da Portuguesa, né? O que aconteceu quando a Portuguesa foi rebaixada. Imediatamente, vários torcedores entraram com ações na Justiça Comum, com base no Estatuto do Torcedor, com base na legislação da época. Isso é um grande problema. E por isso a interferência externa, ela é muito grave no futebol. Porque senão a gente ia judicializar o jogo. Toda segunda-feira, em vez de comentar sobre a partida do Atlético, do Paraná, do Coritiba, a gente já está falando sobre questões jurídicas. Porque um juiz de primeira instância, imagina o tamanho do problema. Quantos juízes de primeira instância tem em Coritiba? Não sei, mas 1.000 juízes poderiam definir um resultado de um jogo. E aí tem que caçar essa liminar. Olha o que a gente teria de interrogação e de asterisco na tabela do campeonato. Então essa interferência externa do poder público, independentemente de quem a acionou, ela é proibida no futebol. Então, por exemplo, se um torcedor do Paraná ou um torcedor do Atlético entra na Justiça Comum e o Atlético pode ser prejudicado, pode ser beneficiado com aquela decisão, o Atlético pode ser punido pelo movimento privado do esporte. Então essa colocação do Rogério passa a ser importante para a gente entender, e as pessoas às vezes, mas a justiça desportiva é muito ruim, é só incompetente, só amador. Mas assim, vamos aperfeiçoar a justiça desportiva. Porque se a gente judicializar todas as questões do esporte, a gente para de falar sobre bola. A gente para de falar sobre jogo, sobre tática, sobre estratégia, sobre comportamento dos atletas, a gente vai ter só um espaço jurídico para discutir aqui. Para mim vai ser bom, entendeu? Não sei como vai ser para os outros, né, Leandro? Mas para mim vai ser bom. Movimenta aí a carteira de clientes, né, André? Aí fica bom, né? Realmente. Valeu, Andrei. Obrigado aí, né, pela entrevista mais uma vez, esclarecedora. É um tema que está, né, palpitando aí no cenário esportivo brasileiro. Afinal de contas, estamos falando da CBF, que comanda o nosso futebol, né? O Edinaldo estava, inclusive, na premiação do Palmeiras, lá no estádio do Mineirão, entregando a taça, né? Daí, na segunda-feira,
Ferreira, ele foi retirado do cargo. É, vamos ver então os desdobramentos aí deste caso. É, e está marcada uma eleição para os próximos 30 dias, mas também estão ocorrendo alguns recursos. Você vê alguma possibilidade do Edinaldo voltar para o cargo aí nas próximas horas, o Andrei, dentro daquilo que você está acompanhando aí pela legislação? Vai se tentar um efeito suspensivo, depois ainda se consegue recorrer ao STJ. Pode ter alguma liminar que suspenda os efeitos da decisão. Obviamente, aqui está trabalhando o departamento jurídico da CBF e tem muita gente competente trabalhando por lá para tentar suspender essa decisão. Isso pode acontecer. A gente sabe que recentemente uma decisão da justiça colocou como interventores o presidente da Federação Paulista de Futebol, Reinaldo Bastos, e colocou também o Landim, presidente do Flamengo, como interventores. Eles iriam para a CBF, imediatamente chegou uma liminar suspendendo essa decisão. Isso pode acontecer a qualquer momento, importante estar de olho, importante estar acompanhando esses passos jurídicos, porque vai ter novidade por aí, com certeza. Tem muita gente trabalhando e gente competente trabalhando para tentar ou manter esse resultado ou retirar, pelo menos parcialmente, né, suspender essa decisão até que seja julgado pelo STJ. Vamos ver o que acontece. Mas eu quero te agradecer demais, Linhares, pelo convite, agradecer a TT. Muito obrigado por me ceder um pouco desse espaço. Alexandre, parabéns pelas colocações, pela pesquisa. Jornalismo é isso, é apuração. E quanto mais informação a gente passa para o ouvinte, mais credibilidade a gente vai ter sempre. Rogério, obrigado pela pergunta também. E parabéns pelo trabalho de vocês. Sempre um prazer conversar com vocês. Prazer é todo nosso. Nossa, tem muita gente, inclusive, no nosso YouTube aqui falando. Nossa, como o repórter ele arrebentava. É. Vou colocar num quadro esse agradecimento. Obrigado, viu, Andrei? Vamos postar, aposta que tá não certo. É todo dia. E tem lá o Lei em Campo, né, Andrei? No UOL, que a gente recomenda a leitura, tem todos esses esclarecimentos mais com mais profundidade, né? Pra quem quiser se inteirar ainda mais sobre esses casos aí que envolvem o aspecto jurídico aí do futebol brasileiro. Obrigado, hein, Andrei? Uma boa tarde.